Então, vou ser bem rápidos e práticos para te mostrar como é que funciona aqui. Criei um Google Chrome, né? Criei uma página aqui do Google com e-mail, criei e-mail, tudo, senha normal, já tá salvo tudo nas mensagens. Então aqui, ó, essa pastinha aqui que é bem fácil de criar, com o mouse, botão direito, né? A gente põe aqui adicionar pasta e cria a pasta. E fica aqui, ó. Então, dentro dessa pasta, coloquei sites importantes. Então, aquele jogo Widland já está pronto, é só jogar. Então, ou seja, não mexi mais nele depois que eu cadastrei ele, tudo certinho, né? Tá ali. Tive que criar um Discord. Então, criei um Discord para poder entrar no Sunflower. Sunflower é o único que eu estou entrando para poder fazer as atualizações, né? Então, ele já tem algum valor lá dentro, alguns dólares, né? Mas não em dólares, sim na moeda do jogo. Depois tem que converter. Aí aqui automaticamente vem o Google Drive. Esse aqui é o mercado, marketplace, ou seja, o que tem aquela carta de 5 dólares que a gente ganhou no airdrop. MetaMask, que é esse aqui, ó. Se eu apertar agora, não vai aparecer nada. Aliás, eu não sei nem se está aparecendo isso aqui. Eu vou ter que pausar e verificar se aparece essa aba aqui que eu estou mostrando. Porque se não tem utilidade nenhuma, eu estar comentando e não está aparecendo. Então, mesmo assim, eu vou continuar, porque depois eu posso cortar, né? Aqui embaixo é o e-mail. Então, pode mesmo que não esteja aparecendo a aba agora. Isso aqui é o. Fica dentro dessa pasta. Bom, mostrando aqui que é a pasta aqui onde fica todos os itens, né? Eu vou entrar num deles, que é o Roller Coin. E agora nós vamos abrir aqui. Como eu uso o outro computador para fazer esse aqui, né? Ele não vai aparecer direto o jogo, ele vai pedir a senha e tudo mais. Então, eu pedi confirmação. Esse e-mail eu criei agora para ti. Vamos ver aqui. Ó, aí ele pede para verificar. Isso que nem sempre pede isso no celular, né? Eu estou pelo computador, mas dá para jogar tranquilo. Dá para jogar tranquilo pelo celular. Então, vamos botar aqui login. No princípio deu certo, deu tudo certinho. O que eu quero mostrar agora? A sala está vazia, o computador já deu uma evoluída nele, né? Só que se não jogar diariamente pelo menos um jogo, perde o poder de mineração, né? Agora ele está pouquinho, ele está apenas 19.000 GHS, ou seja, esse númerozinho aqui, ó, 19.344 GHS ou 19.34 THS. É o poder de mineração dele. Tá tudo em RLT. RLT é dólar. Aí depois tem Bitcoin, Ethereum, mas isso aqui é só para a galera que já tem um poder muito maior. Aí vale a pena migrar para alguma dessas moedas, quando a pessoa quer sacar. Fora isso, se mantém em RLT, que é o mesmo 1 dólar. No caso agora aqui, o valor que tem de recompensa dentro do jogo para a conta aqui, né? É 0,00012 RLT a cada 10 minutos. E aqui é o que tem na carteira, 0,003. Ou seja, já tem 30% de 1 centavo, nem chegou ainda a 1 centavo. Tem 1.000 satoshis de Bitcoin, ou seja, equivale a hoje 2 reais. E o restante das moedas não foi configurado. Então tem 2 reais em Bitcoin. E vai 30% de 1 centavo de dólar. Aqui é onde fica a carteira. Quando normalmente a gente vai precisar sacar, futuramente vai ter aqui, ó, esse withdraw. E vai sacar, vai gerar um endereço e tudo mais. Esse gerar um endereço é para poder depositar, né? Para sacar é aqui. Não se saca nunca em RLT, que é a moeda do jogo. Vai sacar em Bitcoin, Ethereum ou dólar, né? Polygon ou Doge, mas isso é futuramente eu vou mostrar como faz. Então vamos voltar aqui à casinha. Essa imagem que está aparecendo aqui, ela é no formato computador, PC. Então muda um pouquinho, mas eu tenho vídeos mostrando quando eu fiz movimentações pelo celular, né? E eu quero mostrar aqui esse Golden Hour. Agora falta pouquinho tempo, né? Falta quanto tempo? Vamos ver. 3 dias e 6 horas para acabar. Então quem não aproveitou essa oportunidade, paciência, né? Mas eles estavam dando 200 dólares em premiação aqui.
Na verdade, se for somar até o último dia, mas quase ninguém consegue chegar até o último, poucos conseguiram, porque as pontuações exigem bastante tempo de dedicação, né? E a máquina também, ela tem o chamado cooldown. O que que é o cooldown? É aqui, ó. Depois de um tempo que joga, começa a passar um tempinho aqui, ele leva um tempo. Então, no começo, quando joga uma vez, ele vai levar 30 segundos para o cooldown esfriar, né? Para passar o tempo e poder jogar novamente o mesmo jogo, que é o que vai acontecer agora comigo. Deixa eu achar aqui, ó. Vou pegar o Crypto Hamster, que ele já tá, ó. Eu já estou com três fases, três levels vencidos, mais um level que eu jogo e eu vou passar para dificuldade 3, que é essa aqui, ó. Então eu já vou ganhar 5 pontos. Esses 5 pontos vai contar exatamente para cá. Esse 2RLD significa 2 dólares. Ele é um prêmio para quem consegue atingir os 40 pontos. A cada 3 vitórias conquistadas em um jogo são 5 pontos. Como falta 5, eu fiz exatamente por gosto de sucesso. Ou seja, antes da gravação, eu coloquei 40 minutos, mais ou menos, uma hora, jogando. 3 do coin click, 3 aqui, entendeu? Foi virando, ó, até chegar. Então eu joguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então só joguei 7 jogos por 3 vezes, que deu os meus 35 pontos. E eu deixei por gosto para ser na gravação, que é o que vai ser feito agora, que é rapidinho, não toma muito tempo, o vídeo não vai ter nem 10 minutos, mas eu mostro aqui a importância da pessoa dar uma analisada. Eu vou jogar aqui nesse start aqui. O start embaixo é para poder aumentar a tela, né? Deixar a tela cheia, mas eu não quero mexer. Já morri a primeira porque eu esqueci de mexer no teclado, tá? Então esse jogo é bem prático. No início ele é fácil porque é tecla direita e tecla esquerda. Para cima ele dá tiro, mas eu dificilmente uso. Deu coincidência de eu usar agora e matei o bichinho ali, o extraterrestre, né? Ó, mas é um pouquinho mais só de. Já vai ganhar. Aí, prontinho. Então, dei sorte de matar ainda ali, né? Mas a ideia ali é direita e esquerda e tentar cair nas pedrinhas firmes. Pronto, gain power, coloca ali, né? Ó, recebi 2 dólares e recebi 5 pontos. Ou seja, pelos 5 pontos que eu concluí as 40 que precisava, 2 dólares. Ainda não apareceu, ó, ainda recebi um poderzinho aqui. Ainda não apareceu aqui na carteira. Demora um pouquinho. Talvez nem caia ainda antes da gravação. Vamos ver se vai aparecer, né? Porque tem que ter um processamento, né? Vai para lá, depois vem aqui, até aparecer aqui. Mas a princípio é aqui, vai aparecer os 2 dólares. O EPAS diária, ó, antes de fechar já estamos a 8 minutos de vídeo. Não vai ter corte nenhum. Sempre vir aqui no EPAS. Se for no celular, ele vai estar embaixo, viu? E aí, vem no evento, ó, a recompensa é essa aqui, ó. Como eu não jogo muito nessa conta, eu tenho mais duas para administrar nos outros computadores. Essa daqui é específica agora só para mostrar para o vídeo, né, para ti. Especificamente como eu, na verdade, esse vídeo aqui eu vou postar publicamente, porque vai ter muita gente que vai achar interessante as dicas que eu dei aqui, achar importante, né? Apesar de eu ter outros vídeos, mas vamos ver o que interessa. Evento diariamente. O que que é isso aqui? Esse vídeo é mais específico para mostrar como se faz diariamente as coisas, ó. Vem aqui, sempre vai pedir para clicar no Facebook ou no Discord. Ah, mas eu não tenho Facebook, cara. Não importa. Clica aqui. No momento que tu clicar, vai abrir uma aba aqui e aí tu só fecha, volta, acabou o assunto. Entendeu? Discord, a mesma coisa. Clicou, vai abrir a aba, fecha, continua, segue o baile. Opa. Botei um alarmezinho aqui para poder fazer o claim no outro jogo. Então depois eu faço. Então aqui tá, ó, mostrando outros jogos, né? 80 jogos por dia, né? Tem que fazer. No caso eu já fiz agora. Depois eu vejo quanto que eu fiz. E aqui mostra 2048 é o nome de um joguinho e o Enter the Chiners é outro joguinho. Ganha 3 pontos. Se fizer jogar 15 vezes, ganha 3 XP. O que que esse XP faz? Ele vai aumentando o nível aqui. Por exemplo, aqui tem a maquininha free. Depois, esse evento já está acabando, então não vale a pena se dedicar agora, não tem nem condições de tempo, né? Ó, no caso eu peguei isso, ó, no início da temporada eu peguei 5 RLT, depois eu peguei, ó, essas máquinas, aliás, tem várias máquinas que eu peguei aqui, peguei a de 10 dólares também,
Que mais? Vamos ver se eu peguei a de 20. Agora eu estou aqui. Hoje eu estou para fazer a... Ah, não, estou aqui, é para fazer a 20 dólares no, na minha máquina, né? Então, era isso. Voltando ao evento, sempre que vier nessa área aqui, clicou nos, no, nas coletas, né? Vai para o joguinho, ele já te encaminha para o jogo. E se tiver tempo, joga os 80. Ah, mas eu não tenho tempo, queria só manter o poder da máquina em, sei lá, conforme for jogando. Depois que tu tiver com a máquina no máximo, que não, essa aqui não é o máximo. A máximo é quando passar lá dos 30 jogos, vai ter uma máquina branca aqui, um computador branco, né? Como se fosse um Apple. E aí joga um joguinho só, escolhe um que seja mais fácil aqui. O pessoal às vezes escolhe esse daqui, ó, que ele é bem de bem prático, né? É, só que agora não foi, porque se ele não ir, deixa. Ele é um de clique, a pessoa vai clicando, ele vai pulando ali e vai passar pelos obstáculos. Esse Crypto Hamster também é mais prático. No celular ele não é bom. E para o celular que eu mais vejo o pessoal jogando aqui por questão de praticidade, né? Esse de memória aqui, ó. Quem gosta de memóriazinha, joga de memória ali, joguinho rápido, dá 30 segundos e tá feito. Não deixando passar as 24 horas é o que importa. Ó, foi, já veio os dois, que legal, ó. Antes de eu fechar o tempo aqui. 2 dólares, então tamo rico. São R$ 10, R$ 10 e um pouquinho. Automaticamente ele aumentou agora, que eu fiz uma jogada, ele aumentou a pontuação, né? A ideia é aos pouquinhos. Esse jogo aqui não é um jogo de renda imediata, ele é renda passiva para o futuro. Inicialmente ele é renda ativa, então pelos próximos 6 meses, pelo menos manter um jogo ao dia. Vai manter o poder de mineração da máquina, dessa máquina aqui. Lembrando que a máquina inicial é uma bem mais fraquinha, né? E quando tiver uma, quando ganhar um drop, vai estar aqui, ó, o drop de uma maquininha para colocar igual a que eu tenho nos meus vídeos. Vocês já viram que tem outras máquinas. Vai liberar esse botãozinho de recarga para ver, olha só que interessante aqui, não tá liberado. Por quê? Porque não tem máquina nenhuma. Por que que vai ter a recarga de energia, né? Assim que tiver, ele vai ser liberado e eu vou fazer outro vídeo sobre assim. Sobre esse botão aqui. Agora o próximo objetivo, que é muito fácil, vou fazer ele depois do vídeo. 15 pontos, vai ganhar durante um dia 50 mil, ou seja, até amanhã 50 mil GHS. Então vou aumentar aqui de 21 para 71. Vai ajudar para ganhar mais alguns milicentavos. Tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. Essa explicação foi de um vídeo específico para uma pessoa que eu passei aqui. E eu achei interessante deixar ele aberto já para o pessoal ver que eu abri essa conta. É claro, ela me deu e-mail, me deu senha, tudo. Eu peguei, ajeitei, organizei aqui e estou devolvendo. Pois ela pode trocar a senha, tudo sem problema nenhum. Lembrando que esse tipo de transferência, tudo pode ser feito para se ajudar um ao outro, porque enquanto não foi cadastrado carteira nem nada, foi vinculado nada, no caso a MetaMask não está vinculada aqui, pode ser feito. Depois eu acredito que tem alguma coisinha, um empecilho que afete. Mesmo assim, acessar não afeta a questão do saque, né? Porque para a pessoa sacar, vai ter que ter algum tipo de, vai ter mínimo tudo, né? Mas tem uma coisa para vincular aqui. Se eu não me engano, é a carteira. Mas eu vou ver isso aqui por questão de segurança. A única coisa que eu sei, enquanto não foi vinculado nada, a pessoa nem o endereço ela passou, não fez cadastro nenhum de saque, não tem motivo nenhum. Até porque isso aqui é uma carteira pequenininha aqui, né? Então, o pessoal, ninguém vai querer passar a carteira com 200, US$ 300 dentro, né? Aí o cara já tá experiente. É o pessoal novo mesmo que tá perdido, querendo um auxílio. É interessante de, às vezes, fazer uma consulta com a galera para saber, pedir ajuda, né? Não precisa passar senha nem nada, só mostrar a conta e a gente já dá uma analisada geral. Vale a pena, o pessoal tá perdendo dinheiro, deixando de pegar aí 100, US$ 200 todo mês, porque acho que é um jogo difícil e na verdade ele só toma um tempinho, mas é um jogo bem simples. Fácil nunca vai ser, a vida não é fácil não, mas simples ele é. É só uma questão de aproveitar. Principalmente esse Golden Hour realmente foi a hora de ouro mesmo. Muita grana foi dada em 15 dias, tá bom? Novamente, se gostou, deixa um like, curte, comenta e compartilha aí com o pessoal. Esse vídeo era para ser fechado, mas eu achei melhor deixar ele aberto para o pessoal assistir. Meu, foi direcionado a uma pessoa, mas eu achei muito legal de fazer aberto para o pessoal tenha conhecimento.
Um abraço e até logo.